E o tempo começa quando eu escolher meu personagem. Então vou fazer uma contagem aqui. 5, 4, 3, 2, 1, valendo. A stretch é muito simples. Você aperta para baixo e aperta chute. Para baixo e chute. Aperta para baixo e aperta chute. Aperta para baixo e aperta chute. Você não adianta ficar machando o botão, tem que fazer isso num timing específico que é diferente para cada um dos personagens por causa da walk speed. Cada personagem anda numa velocidade, então por isso os chutes vão ser. Ops! Os chutes vão ser cada um num tempo. Você quer terminar todas as lutas com uma rasteira. A parte tricky é que, como você está segurando para baixo, você tem que soltar para baixo e aí apertar para trás e chute. Se você apertar o chute enquanto você está agachado, você não consegue dar rasteira. Essa stretch só funciona na versão de Super Nintendo, mas é por causa do tamanho da hurtbox do pé do Kano. Porque em qualquer versão, se você apertar para baixo, a inteligência artificial. Opa! A inteligência artificial vai vir te pegar. Foi bem ruim essa luta, mas tudo bem. Enquanto a gente não é jogado pela inteligência artificial pro outro lado da tela, tá tudo tranquilo. Sub-Zero também tem que ir com bastante calma. Ah. Como você pode ver, a stretch também funciona quando você tá do lado esquerdo da tela. Mas é bem mais fácil quando você está do lado direito. E a gente já chegou num ponto com essa stretch que basicamente eu já teria resetado duas vezes aqui. Porque se você toma um hit, o WR já fica bem difícil. Caralho! Tô sendo arremessado pra lá e pra cá, velho. É um saco de batata. Você quer ficar machando LR em todas as transições de tela? E assim, o tempo, os melhores tempos dessa categoria são 9 minutos e 40 e poucos segundos, que é quase 3 minutos mais lento do que a versão arcade. Mas a nossa stretch dessa versão, teoricamente, ela é mais rápida. O jogo só é mais lento nessa versão porque todas as telas pretas. Todos os menus, tudo leva mais tempo. Caralho. E aí a gente quer evitar também fatalities, porque isso custa tempo. 8 segundos para ser mais exato. 8 segundos para cada fatality que você der. Raiden, ele é o cara que tem a maior throw range tirando o Goro. Então você não pode deixar ele chegar muito perto de você, senão ele te arremessa. Lá vamos nós. Aproveitem o quão satisfatório é o barulho do chute. Beleza, última luta da primeira parte. Eu tô 4 segundos atrasado só, até que não foi tão ruim. Johnny Cage é o que a gente consegue o melhor tempo IGT. Dá pra matar ele até com 93 segundos no clock. Mas você precisa da melhor RNG possível pra isso. A ordem das primeiras 6 lutas é aleatória. Mas. E aí, a sétima luta é sempre Mirror Match. E o Kano, né? Ele tem o pé do mesmo tamanho que o meu Kano, então eu tenho que tomar cuidado. Beleza. Eu tenho que acertar ele antes que ele me acerte primeiro com o mesmo golpe. Vamos apreciar também que coisa horrorosa que é esse estágio nessa versão. Os dragões ali no fundo parecem mais umas lagartixas do que qualquer outra coisa.
Shang Tsung por algum motivo tá sentado num troninho vermelho. Parada mais horrorosa, velho. Aí agora a gente vai pras clássicas duplas. O terror da meninada no fliperama. Aonde sua ficha ia embora. No meu PB, eu dei a sorte de pegar a Johnny Cage duas vezes na Endurance. O jogo, normalmente, ele coloca os seis oponentes pra lutar contra você de novo, mas às vezes ele repete algum oponente. E quando o que você quer é ter o máximo de Johnny Cages possíveis. De novo, porque ele é o mais rápido de matar. Isso aí. Pra essa versão, essa daqui também seria a stretch pra conseguir a maior pontuação possível. Mas aí você teria que fazer os bônus aqui também e dar fatality em todas as fases. Se vocês curtem isso daí, que é scoring runs, né? Não é muito minha praia, não, pra falar a verdade. Eu só quero terminar logo. Eu quero ver créditos, amigo. Eu quero créditos. Beleza? Tudo tranquilo. Tudo macio. Tô dando uma colada no relógio aqui, dá pra ver o relógio de onde eu tô. Vamos, Sony. Oh. Então, o Tenka, Dark Tenka, que é um... Oh. É um runner australiano, que foi ele que descobriu essa stretch. Segundo ele, é possível fazer isso com a Sonya também. Mas é muito, muito, muito mais difícil. Eu testei só de brincadeira um dia, não consegui passar da terceira luta. Com um tempo decente, né? Aí eu acabei voltando pro Kano, mesmo porque eu não sou muito fã da Sonya de qualquer jeito. Ô, caralho! Essa é uma daquelas categorias que você tem que meio calar a boca enquanto você tá jogando. A stretch é bem simples, mas é fácil de se atrapalhar quando você tá pensando em outra coisa. Nove. Mais uma. Beleza. 7:35, a gente tá tipo uns 8 segundos atrasado, talvez. Talvez um pouco menos. E aqui a gente reverte para as strats antigas. Goro é um ultra troll nesse jogo. Ele pode te jogar de umas distâncias muito absurdas, assim. Então a stretch não funciona com ele. O que a gente faz é se aproveitar do fato de que a animação de Jumping Kick não acaba nesse jogo, nessa versão. Então a gente faz a inteligência artificial bloquear, ela para de bloquear e você ainda tá dando golpe. E essa é a última luta, o tempo para no quando a gente der o último hit no Shang Tsung no segundo round. Se quiser contar os chutes, são 9 chutes. Vamos contar os chutes. Shang Tsung ele pode se transformar em qualquer um dos personagens. Oh! então. Pode acontecer isso. Ah. Não! RIP. Vamos de novo. Quando ele se transforma em Goro, é um Deus nos acuda total. Oh! Ah, não, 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 não! Já era. Já era. RIP. Não, não, tem continues infinitos, é. Mas quando o Shang Tsung se transforma em Goro, run over. Basicamente é isso. Vamos de novo. Aí, Shang Tsung é uma boa RNG. Au!
Vem aqui, ó. Se defende e você pode continuar contando que tira praticamente a mesma quantidade de sangue. Defender nesse jogo não adianta nada. Vamos lá. Uh-oh. Aí, GG. Pô, teria sido um 9 e 20 e pouco se não tivesse morrido, então tá bem aceitável. Ainda assim, esse tempo é bem mais rápido do que a stretch antiga, que é a do Scorpion. Então, tá valendo. Pelo menos deu pra mostrar essa run maravilhosa, hein? A balada do Shang Tsung. E é isso. Bloco de Beat'em Up continua com o Holly agora. Eu volto na sexta-feira com o Aladdin. Doem pro karaokê do Furlin no Aladdin. E é isso aí, galera.